Waiting time. César, onde é que a gente está? Tá. Chegamos. FC. Onde é que a gente chegou? Onde é que a gente chegou? FC. O que é o UFC? FC tem. É o Porto? É o F, o C e o P. Agora tem. Veja se vocês conseguem falar um pouquinho mais, não tem. Não falem assim, né? O aeroporto do Puerto. Tem muito azul. Vamos à espera das malas. See you later. There you go. Damn, you guys are loud.
Estou fedido com os óculos, fazem-me duras as orelhas. Não ligas que eu estou cá. Não tens a chave? Já comeram para o café. Calhar. Claro que sim. Ah! Está ali, ó. Está aqui. Tu vai estar aqui. Ah! Ah, então eu estava a ver.
Como é que é aquelas sardinhas pequeninas? Pinga.